E esse bagulho de carnaval, pro pessoal, tipo, eu já pulei carnaval e toquei carnaval. Quando você vai pular, chega no quinto dia, né, mano? Tipo, a última. Geralmente não era à noite, né? Era tipo só matinê, né? No último dia. É dia mesmo. Nossa, aí chega no último dia, você acorda, tipo assim, como ouvinte, hein? Aí você fala assim, pô, velho, acabou, nossa, aquele, né? Uma fantasia. Carnaval é mó da hora, Os né? moços Mano? tá Eu curto. tudo morto. Aí agora eu vi o lado de tocando. Rapaz, lá que chega no último dia. Você tem 5 horas ainda, bicho. E o cara conta 1, 2, 3. Ô, minha mão sangrava. Você lembra, Rapaz, Beto? Cheio de bolha aqui, Na ó. última música, Ó, assim, você olhar e vou falar, fazer um obrigado, exercício. meu Deus. Acabou. Acabou essa Esse tormenta. ano não tem. Mas no ano que vem, se tiver carnaval que vai ter, Acho tomara. que tem no meio do ano, nego. Eu acho quê? que vai jogar pra frente, não vai? que vai Eu jogar ouvi- pra eu ouvi julho. dizer isso aí do carnaval das escolas de samba. Mas os caras Se vão fizer, aproveitar. vai fazer. Vai Então, fazer das pra escolas- tudo. Então, das escolas de samba, eu ouvi matérias que parece que vai jogar pra frente. Faz Você uma gera festa muito junina dinheiro carnavalesca. Gera Faz dinheiro uma demais. festa junina carnavalesca. Ó, quem tiver sabendo aí que Eu vi se o é, eu vi manda o pra meme nós. mais ou menos disso, pulando carnaval e comendo pé de moleque. Como é que é? Os caras vão fazer carnaval pulando fogueira. Bandeirinha e tudo, assim, ó. E o carnaval que já- comendo. Pô, onde eu tô? Não sei, pô. Mas é carnaval ou é juninão?